que apoiar a chapa 3? Porque num certo momento, todas as outras chapas se calaram, a chapa 3, a Educadores em Luta, foi a única que se levantou e mostrou um norte para o professorado. Então, como não apoiar a tese 3, a chapa 3? Esse é o norte da questão. Eu sou o Antônio, sou da subsede de Orlândia, professor de Química efetivo, estou aqui apoiando a chapa 3, Educadores em Luta, até o fim.